A gente ladeia ali, Arimar, com o estado do Goiás, a gente ladeia com Mato Grosso, nas devidas proporções, com o Mato Grosso do Sul, e só para ilustrar, em termos de... Em termos de região norte. Em termos de região norte, exatamente, Arimar. Rondônia está como? Rondônia é o primeiro produtor de leite da região norte. Maior do que Belém, Manaus? Maior do que Belém, Manaus. Né? Toda a pujança do estado do Pará é muito voltada para a pecuária de corte. Leite, Belém, Manaus, leite. Quer dizer, o Pará e o Amazonas. Perdão. É verdade. E ali a gente percebe também que no gado de corte a gente passou 38, 39 meses usufruindo até 19% da nossa taxa de abate. E nasceu uma bezerrada muito grande de 2016 para cá. Isso Rondônia, decorre de quê? Rondônia já alcançou 14 milhões. Sim, mas decorre de quê essa bezerrada nascendo assim com muita intensidade? Arimar, tem a ver com o negócio. O negócio da carne ele é rentável. Então o produtor rural que ainda não tinha aderido à criação de boi, estava só de repente na cadeia leiteira, nos últimos 4 anos ele tem entrado, mesmo os pequenos. Tem muita gente da agricultura familiar, de 100, 150, 200 hectares, que está também criando o gado dentro das normativas, é lógico, né? Está criando o gado de corte. Normalmente eles criam para um ano e 2 meses, e faz a recria. Isso, nos últimos 4 anos, houve um aumento de quase 10% da quantidade de proprietários rurais que estão apostando no gado de corte. Por isso que nós temos um rebanho de 14 milhões. Nós temos o segundo maior rebanho da região norte em termos de gado bovino, mas nós somos o primeiro na questão da região norte do leite. Olha, só um dado para o ouvinte aqui da Rádio Caiari. Todo santo dia, de domingo a domingo, 365 dias por ano, Rondônia tira das vaquinhas 3 milhões de litros de leite. É só você multiplicar. É uma receita e uma renda que gira o comércio local em todos os municípios. A gente produz muito queijo que sai para a Bolívia, ali pelo Nova Mamoré e Guajará. Dinheiro forte. E vai para a ciranda financeira. Isso. Do bolo do Estado. Do bolo do Estado. E Arimar, ele salva muito a economia, a microeconomia do proprietário rural. É tanto que quase todo mundo, são 39 mil propriedades rurais que lidam com o leite no estado de Rondônia, quase todo mundo que tem propriedade, ele tem uma vaquinha. Porque é dinheiro. Apesar dos reclames com relação a Arimar. E aí eu queria até deixar o registro aqui para os ouvintes e para você, apesar de que também, comparativamente, na região norte, Rondônia é lanterninha no pagamento ao produtor rural. Nós temos muita produção, Arimar, mas o produtor rural recebe R$ 1,09, R$ 1,11, R$ 0,99 pelo litro do leite. E não é interessante. Por exemplo, no estado do Goiás, o produtor rural consegue receber R$ 1,43 pelo litro do leite. É uma diferença bem severa, né? 12 horas e 12 minutos, capital de Rondônia, para você que se ligou agora. Eu estou em Porto Velho, ao vivo, na Rádio Caiari, para todo o interior do estado, pela rede Antena Hits, cobrindo aí do Vale do Guaporé, do Vale do Jamari, onde cessa o sinal da Rádio Caiari, até o Vale do Guaporé, chegando em todos os quadrantes de Rondônia, hoje... O assunto é economia. Eu estou entrevistando o Haroldo Vasconcelos. Ele é o ex-presidente do Conselho Regional de Economia. Ele tem MBA em gestão de agronegócios. Você pode mandar mensagem para a gente, 993-17-2715, registrando aqui a Evanete Barros, o Jeremias Barbosa, o Josemar Monteiro, o Josi, o Rafael Gomes, ligado na Voz do Povo. Jeremias, boa tarde, Arimar, parabéns pelo programa, muito obrigado, Jeremias, um abraço. O Márcio Venâncio, ligado da Voz do Povo, Lima Neto, Ivo Galvão, meu amigo Marciso Nogueira, ligado no programa. O Júlio César, seu colega economista, também ex-presidente, né? Verdade, gente boa. Ligado na Voz do Povo. Se der problema no áudio aí, para vocês que estão no Face, me avisa aí que eu imediatamente peço a técnica aqui para dar uma olhadinha no que está acontecendo. Queria aproveitar, Arimar, também mandar um abraço, lógico, né, para o Silvio Persivo, né, o eterno professor, tá ligado? Dos economistas de Rondônia, né, ele que é doutor pela Universidade Federal do Pará, muito estudioso aí da indústria e comércio. E também para o nosso atual presidente, que é do IPAM, é o Noel, né, o Noel, um grande abraço, amigo, ele está ligado também, Arimar.
Um abraço ao Noel, então. Muito obrigado aí pelo prestígio da audiência. Muito bem. Sua Excelência, ouvinte ligado na Voz do Povo, pode mandar mensagem para a gente. 993-17-2715, o WhatsApp aqui da Voz do Povo. Estou registrando aqui as pessoas que já estão com a gente no Facebook. E as perguntas, à medida que forem chegando, eu vou repassar ao meu ilustre convidado, o Haroldo Vasconcelos, economista. Doutor Claudino Alencar está ligado na Voz do Povo também, lá no Detran. Obrigado, abraço a toda essa gente que prestigia o programa A Voz do Povo. Bom, a gente falou agora há pouco a respeito, então, do ambiente econômico de Rondônia. Segundo o Haroldo, para você que se ligou agora, vai bem, né? Vai bem. Vai bem. Foi feito o dever de casa? Foi feito o dever de casa. Agora, considerando este ambiente econômico favorável, o novo governo, a seu ver, tem que fazer o quê? Então, Arimar, os novos governos, né, tanto federal como os estaduais, eles estão aí comemorando o primeiro quadrimestre, né? Muita coisa em Brasília está acontecendo, a gente está percebendo, né? E o que acontece em Brasília? É certo que vai impactar já agora, no segundo semestre, as regiões, né? Nós temos coisas acontecendo através de decretos, algumas mudanças, e a gente precisa monitorar isso. Assim, o economista que conhece um pouco das finanças públicas, o economista que estuda o agronegócio em Rondônia, o economista que estuda o agronegócio no Brasil inteiro, aliás, porque nos últimos 9 anos quem tem salvo a balança comercial são os produtos da cesta de produtos agropecuários do Brasil. Então a gente tem fenômenos acontecendo na região amazônica conosco aqui em Rondônia. Por exemplo? Que é o fenômeno de você estar aquecendo a economia através do agronegócio. E você tem fenômenos acontecendo, por exemplo, nessa região centro-oeste com o Tocantins e o Goiás. Aquecendo, me dê exemplos. Isso. Práticos para quem, como eu e outras pessoas, tem certa dificuldade de entender o assunto. É assim, Arimar, quando a gente ouve nos últimos anos muitos colunistas, muitos estudiosos, políticos, enfim, jornalistas falando sobre essa questão da balança comercial, nós temos um excelente desempenho aqui no Brasil, em todas as regiões, para produzir o alimento que o ser humano precisa. Então, a gente comercializa com todos os países do bloco americano, a gente comercializa com metade dos países do bloco da Europa, eu digo Brasil, e a gente comercializa, enfim, dos 200 países do mundo, com 139, é um dado que eu tenho de 2018. Eu estou fazendo um levantamento sobre as exportações. E Rondônia, na região norte, tem se destacado, é o que a gente falou, no centro-oeste e outros estados. Então, o que salva a nossa economia ultimamente, no Brasil inteiro, tem sido a produção de alimentos. Por isso que eu digo, é importante, Arimar, que este governo, por exemplo, nosso de Rondônia, ele continue fluindo com o agronegócio. Eu até escrevi ontem uma matéria dizendo... Mas, seguinte, a seu ver, ele está nessa direção? Aparentemente, não. Por quê? Porque ainda não deu sinais claros, por exemplo... na discussão do planejamento plurianual, e eu tive participando sexta-feira ali no Major Guapindaia, desse retoque. Então, as audiências públicas estão acontecendo e a gente precisa acompanhar, como cidadão, como técnico, né? Como cidadão ativo de Rondônia. Se no próximo planejamento plurianual, que é elaborado este ano e apresentado à Assembleia, nós tivermos, Arimar, a possibilidade de verificar que o governo vai colocar de 7% a 9% do valor do orçamento da Secretaria de Agricultura em investimento no peixe, no estudo de mercado do peixe, por exemplo, no leite, para retomar o preço ao proprietário que produz o leite, e nos próprios frigoríficos que empregam 16 mil pessoas são empregadas no 19... Em todo o estado. Em todo o estado. São 19 frigoríficos. São 19 frigoríficos que recebem o selo do CIF federal, né? E do controle de inspeção estadual através da agência Idaron. Então, é a massa de trabalhadores que está ali, gerando economia também, mas que o Estado precisa aproveitar no PPA, Arimar, que está sendo construído agora e que vai em breve para a Assembleia, logo depois do recesso PPA, parlamentar. Para quem não sabe, é plano plurianual. Perfeitamente, olha aí. Eu sempre estou trocando em miúdos aí. Você está certo. Né? Bom, eu vou fazer o primeiro intervalo, então. Sua Excelência, ouvinte da Voz do Povo, da capital, do interior, você que está no Facebook, você está no mundo aí com a gente, mande mensagem, 993-17-2715, registrando aqui o Elisete Limeira, ligada na Voz do Povo.
O Josi está gostando do programa, o Zé de Oliveira está com a gente também. A Socorro Moraes acabou de entrar, muito obrigado. O Teobaldo Marim. A Ivanete, parabéns, amigo, pelo programa. Estou na terrinha, mas já assisti o programa em João Pessoa. Olha que maravilha. O Elias Rezende esteve aqui no programa. O secretário da SEDAM me deu uma bela de uma entrevista aqui, né? O Manuelzinho do Sintero, o DJ Daniel Campos, o Ribamar Almeida, Ana Duarte. Todo mundo ligado na Voz do Povo. Bom, eu vou fazer o primeiro intervalo. Na volta, eu quero mais a miúde o porquê que, na opinião do economista Haroldo Vasconcelos, o novo governo ainda não sinalizou entrar nos trilhos para que a economia flua e seja bom para todos nós, viventes aqui da capital e do interior do estado. Eu vou ao primeiro intervalo, eu volto já. Você está ouvindo a Voz do Povo. Bicicletas Lodzan, 30 anos, pedalando com você. A informação precisa, com credibilidade. Os fatos no ar, no momento em que eles acontecem. Você só tem um caminho. Acesse o site www.rondonoticias.com.br. A informação mais confiável. www.rondonoticias.com.br. Se você não acessar, pelo menos já sabe o que está perdendo. Todo jovem sonha em estudar nas melhores universidades, mas para isso precisam da melhor formação. No Colégio Classe A, os alunos têm acesso a conteúdos atualizados e aprofundados, além de professores experientes nos principais vestibulares. Mais do que os melhores resultados acadêmicos, buscamos preparar cada aluno para os desafios da vida. Colégio Classe A, escola parceira do Sistema de Ensino Poliedro. Você está sempre um passo à frente, levando saúde a lugares inimagináveis. Onde você decide inovar, mudanças acontecem. Profissional de enfermagem, mostre para o mundo do que você é capaz. Onde há vida, há enfermagem. Onde há vida, há você. Nursing Now Brasil, uma campanha promovida pelo Conselho Federal de Enfermagem. Acesse www.nursingnowbr.org. A Voz do Povo. Apresentação, Arimar Souza de Sá. De volta, a Voz do Povo, em seu segundo bloco aqui nos 103.1, Rádio Caiarina, capital de Rondônia, para todo o interior do estado, pela rede Antena Hits, muita gente já ligada conosco. Estamos chegando aí a todos os quadrantes de Rondônia. Hoje o assunto é economia, economia do estado. Daqui a pouco a gente traz para o município e levando a você todas as informações pertinentes ao ambiente econômico rondoniense. Bloco anterior, o Haroldo Vasconcelos, o meu convidado economista, ex-presidente do Conselho de Economia, MBA na área de gestão de negócios, ele então discorria a respeito, eu perguntava a ele sobre o ambiente favorável que ele colocava, o ambiente econômico favorável, e perguntei se o novo governo já sinalizava nos 100 dias, a gente está ainda já entrando no trilho para exatamente manter a economia aquecida. Ele responde agora e complementa. Então, Arimar, eu queria até também colocar para os nossos ouvintes que o MBA em agronegócio que eu fiz, ele tem a ver com a questão profissional. Eu tratava a economia de uma maneira geral e muito ligada ao SEBRAE, que eu fui durante 6 anos do SEBRAE lidando com o empreendedorismo. Mas o foco na economia rural, ele aconteceu exatamente quando eu fui 4 anos diretor regional aqui em Rondônia. Deus me deu essa oportunidade de trabalhar 4 anos ali com o Senar. E no Senar, que é a aprendizagem rural, eu tive um contato muito bom, muito forte, muito intenso com sindicatos rurais, associações, a Federação da Agricultura, a FETAGO, que fica lá em Jiparaná, pessoal do meio rural, cooperativas, que em Rondônia eu acredito que as cooperativas poderiam ser um grande ponto para esse planejamento de governo, porque a estrutura fundiária, por exemplo, de Rondônia, ela é muito semelhante ao estado do Goiás, ao Paraná, a Santa Catarina, que são, a base é pequenas propriedades, Arimar. E ali você vê que a pequena propriedade, ela dá condição para agroindustrializar, ela dá condição para
produção do leite, que é o que a gente acabou de falar aqui. E se no governo atual, que todo mundo sabe que o governo que está aí, aliás, todos os governos que tomaram posse em janeiro, eles estão rodando, gente, o orçamento e o planejamento deixado pelos gestores do ano passado. Então, na verdade, nos primeiros 6 meses... E a propósito, abrindo um parêntese, o ex-governador Daniel Pereira, numa declaração que deu, disse que o governador atual não se preocupou, foi para a posse do Bolsonaro, enfim, e tal, bom, eu não quero meter no mérito disso, mas que não se preocupou em procurar deputados para encaixar os interesses sob a ótica dele para a melhoria da gestão do Estado. Lembra disso? Eu ouvi falar. Isso atrapalha? É, isso aí é o começo da gestão, como eu estou falando. Eu acredito que agora, como nós estamos fazendo as audiências públicas, nós que eu digo a todas as pessoas, porque não é só o Estado coordena, né, Arimar? O Estado está coordenando as audiências públicas para esse planejamento. Então, é a partir de janeiro de 2020 que a gente, na verdade, vai perceber mais claramente esse trabalho que está sendo feito agora. E este ano que nós estamos executando no estado de Rondônia o orçamento e o planejamento deixado pelos gestores do ano passado. Então, eu não sei, mas talvez o atual governador nosso, ele ficou tranquilo, porque o nosso governador, ele foi secretário do governo anterior. Então, ele conhecia a equipe e tal. Pode ser que seja. Mas o foco tem que ser agora, porque abril, maio, junho é a época de elaborar, através das audiências públicas, o planejamento do próximo quadriênio. Gente, é 2020, 21, 22 e 23. E aí tem a ver com a minha vida, com a sua vida, com a vida do pequeno empresário, do grande, do médio. Por quê? Se o Estado, Arimar, por exemplo, priorizar de 8 a 9%, que é o que nós estamos defendendo no setor produtivo, de investimento através da política pública de agricultura em Rondônia, nós estamos garantidos. Vamos lá, então. Bom, são 12h26, mande mensagem, 993172715. O Ribamar de Almeida está com a gente, a Ana Duarte, o Frank Edson Ascioli, o João Carlos Bassalo, o Bado, o Júlio César mandou aqui uma mensagem, o Otacílio Moreira de Carvalho, com esse Otacílio. O Léo Paes, o Abdoral Cardoso, todo mundo ligado na Voz do Povo. Júlio Arimar, parabéns pelo programa, um abraço ao meu amigo Haroldo. Gosto quando o entrevistado tem conhecimento técnico e suas respostas não são influenciadas pelo viés político. Nos passa uma maior credibilidade. Fale com o Júlio, então. Um grande abraço ao Júlio, né? Os técnicos, a gente estuda muito os números para poder, lógico, as decisões são políticas, mas o importante é a gente sempre amadurecer e analisar os dados. E ainda com relação à economia, Arimar, está aí uma outra coisa que tem que aparecer no planejamento plurianual deste governo, que a gente, de uma certa forma, né, entre aspas, a gente sempre vai monitorar, vai colaborar e vai cobrar. O processo de agroindustrialização. Olha só, Arimar, nós somos muito bons em Rondônia.
sindicato, você tem várias entidades. Da qualidade, um pouco da logística e do transporte. Bom, vamos de bate-pronto agora, só para a gente não deixar o ouvinte lá de fora. Vamos lá, então. O Antônio Carlos, meu ilustre ouvinte, ligado na Voz do Povo, ele está no município de Alvorada do Oeste.